Começando agora aqui pela TV Câmara, canal 16, programa Cena Aberta. Hoje teremos a trilha sonora da banda Catavento. Conosco aqui também o cineasta Robson Cabral, ele está aqui do meu lado, que fez o documentário Cine Ópera Memória e Identidade. E também teremos um papo para cachorro. É isso mesmo, segura as pontas aí que você vai saber tudo direitinho sobre isso aqui no Cena Aberta, que está começando agora com o som do Catavento. She leaves the town, but she can't run away from all the Decembers, from all the Decembers. But how she'll leave without man and talking friends. John Hamburg, ah, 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 ah. Now I'm feeling so high in this rooftop in the sky with you. Now I'm feeling so high in this rooftop in the sky with you. She can't run away from all the Decembers, from all the Decembers. And how she'll leave without man and talking French on Hamburg. Now I'm feeling so high in this rooftop in the sky with you. Now I'm feeling so high in this rooftop in the sky with you. Ooh, ooh. Muito bem, banda Catavento com a música Rooftop, é isso, meu isso. Amigo Johnny. É isso aí, Rooftop. Prazer em receber você. Prazer imenso estar aí. Nosso programa. Banda Catavento tem o Johnny Boaventura aí na voz e no violão. Isso, na verdade eu sou o tecladista da banda, infelizmente os guitarristas não puderam estar presentes hoje. E aí tu fez... assumir essa... Mas esse então, lugar, né? Tu é multifacetário, então. Tu joga na... Ah, todo mundo da Catavento tem essa... Cobre escanteio e cabeceia. Isso aí. Legal, legal. E lá na ponta tem o Lucas Bustinski, que faz certo. A percussão. Tudo bem, Lucas? Tudo bom. A Catavento hoje que vem numa versão short. Total. Então, versão menor. São quantos elementos na banda? São 5 pessoas na banda no total. São 2 guitarras, bateria, baixo e teclado. E quem são os outros 3 para a gente dar os créditos pra claro, completo claro. Para a banda, merecidos, né? Muito merecidos. Tem os 2 Léo Lucena e o Léo Heck, que tocam guitarras, e o Du Panoso, que toca baixo. Bom, hoje a gente decidiu fazer uma versão acústica, até porque o som da Catavento dá para rola uma versão acústica, então a gente fez uma versão short e hoje eles deram folga pro restante da banda. Mas bacana essa versão de vocês, da Rooftop. Vocês...
Cara, eu não sei, eu tava tentando identificar, assim, influências de vocês. Uma coisa indie, uma coisa, sei lá, tipo Oasis. Conta pra gente o que é essas sobre as influências da banda. É, então, quem é que vocês ouvem muito? A gente ouve muita coisa, assim, cada de um. De tudo? Isso, até pelo fato de ter 5 pessoas na banda é muito difícil, né? Porque cada um pessoa tem algo de novo, tem a sua referência, assim, bandas que gostam, mas a gente gosta muito de coisas que são feitas hoje com referência nas coisas antigas. Tá, então tem que ter Rolling Stones, né? Tem. É, a gente gosta muito de uma banda chamada Foxygen. Eles fazem o Hero e eles parecem bem Rolling Stones, assim. E eles são bem atuais. Legal. E a Catavento tá na estrada desde quando? Desde 2012? Final de 2011. É. Isso. Final de 2011. E a galera toda é de Caxias ou é uma torre de Babel? Todo mundo de Caxias. Todo mundo de Caxias. Legal. E você tá, de vez em quando, então, quer dizer que quando falta o vocalista, você faz a mão? Ou... Na verdade, isso é a primeira vez que isso aconteceu, mas... É difícil encontrar toda a galera nesses dias, assim, né? Durante a semana. Até porque, normalmente, as bandas sempre têm um trabalho paralelo, né, o Boaventura? Sempre tem, né? Normalmente tem. É, e aí acaba tendo que vir alguém nessas horas. Tá certo. Legal o som de vocês. Músicas próprias, né? Isso, a rooftop de vocês? Isso. Todas essas músicas que a gente tá tocando hoje... É de autoria da banda. Isso, e vão estar no próximo disco, chamado Chá. Como é o nome do próximo disco? Chá. Chá? Chá. De chá. Aquele chá que toma, assim. Legal. Não é T, então. É Chá. T. Tem a música chamada T, mas o nome do disco é Chá. Chá, beleza. Bom, conosco também hoje aqui no programa Cena Aberta da TV Câmara, o meu amigo cineasta Robson Cabral. E ele vai falar com a gente sobre um documentário. Vamos bater um papo com ele sobre esse documentário. Robson, tudo bem, cara? Tudo bem, bom estar aqui falando com vocês. Legal. Robson, mais um documentário na cidade, autoria aí do meu amigo, sobre cine-ópera. E aí, conta desta aventura de falar mais um pouco de cine e ópera, que não esgota o assunto, claro, né? Até porque foi abaixo, foi a pique de forma trágica a nossa cine e ópera. É verdade. Na verdade, o falar onde saiu essa ideia aí, começou? Uhum. Fala pra gente. Na verdade, eu há uns 3 anos atrás, eu comecei a me interessar mais pela literatura histórica aqui da cidade, né? Lendo livros do João Espadaro Adame, me aprofundando quanto a isso, né? E aí acabei me interessando por alguns temas. Produzia 2 anos atrás o filme Proibido Falar Italiano, que vem nessa leva, que é sobre um período que não se podia falar italiano aqui na cidade, né? Incrivelmente não se podia falar italiano. E nesse mesmo período eu esbarrei algumas histórias sobre os primeiros cinemas que tinham na cidade, né? E um dos primeiros cinemas da cidade é o Cine Ópera, que nasce como Teatro Apolo em 1921, né? Era um cine-teatro, né? Era um cine-teatro. Na verdade, todos os cinemas daquela época dos anos 20 eram teatros que foram adaptados para cinema, né? Sim. Porque era uma novidade, né? Os cinemas. Mas era muito constante a comunidade participar das exibições de cinema que aconteciam principalmente no Teatro Apolo, né? Então, falar do cine-ópera é falar da história da cidade. Da cidade então, do século passado, pô, o cinema foi de 21 a 1994, né? Então... Como Apolo, ele nasce em 21, em 27 ele pega fogo, ele tem quase o mesmo destino, né, que o ópera, ele pega fogo em 28, 6 meses depois a comunidade se mobiliza e acaba reconstruindo ele em 28, aí em 52 ele vira Cine Teatro Ópera, chamado de Cine Teatro Ópera, tem uma reforma, passa por uma reforma, diminui o número de lugares... E esse cenário que, pelo menos, quem é mais novo, acabou mais novo, dentro de umas, assim, entre 30, 40, 50 anos, viveu esse cenário, esse último cenário do ópera, que era, que foi até 94, aí numa véspera de Natal, de 1994, data na bacana, véspera de Natal. Data bacana, né? Essa para incendiar para pegar fogo, incendiar para pegar fogo no teatro. É, né? Uma data estratégica para quem quer, tipo, que essa informação fique mais... abafada, né? Porque a véspera de Natal era uma sexta-feira, a véspera de Natal e depois já vinha o Ano Novo na outra sexta, então muitas pessoas saíram pro feriadão esse de Natal, Ano Novo, voltaram e não tinha mais a história delas ali na esquina da Montauri a história foi com a boa. Pinheiro, né? Foi com as chamas. Foi com as chamas, né? É, tem algumas coisas bizonhas do fato que... Quais, além por de, exemplo? Quais? Além, o inquérito sobre incêndio é uma das coisas que sumiu, né? Inquérito, o inquérito do incêndio sumiu, então... Não se sabe o paradeiro dele, então isso já é uma coisa que a gente não consegue identificar se houve uma fé, não houve uma fé, foi um acidente, foi um incidente.
E aí isso dá, abre espaço para especulação, é, né? Na então, verdade foi tudo nebuloso, isso não, Vicente, é, não né? é muito legal. E, ah. e tem todo um processo dele que vai de 91, quando o senhor que era dono do Teatro Apolo, que era a família Muratori, ele falece, ele repassa para as filhas dele o cinema, as filhas decidem vender, né? É direito delas, né? Claro. Elas querem vender o prédio. E a gente era muito incipiente na discussão sobre patrimônio, preservação de patrimônio. Era? Não, era, eu digo que era porque a partir do Ópera a gente acabou tombando 37 bens. Hoje a gente tem 37 bens tombados aqui em Caxias. Uhum. Na época a gente não tinha nenhum, né? Agora você falou tinha que... Tinha um, na verdade, que era estação, que era tombamento... Federal. Estadual, né? Na verdade, Robson, você falou que houve um incêndio, depois a comunidade se mobilizou uhum. para reconstruir o Ópera. E que tempos diferentes, que mentalidades diferentes. Isso foi na década de 20, né? Final da década de 20. A mentalidade da sociedade daquela época em reconstruir um patrimônio tão lindo, tão bonito, que é o Ópera, e a nossa sociedade dos anos 90 né? não se mobilizou para salvar o Ópera. Na verdade, foi um trabalho muito bem feito, assim, de quem estava envolvido com os mandos e desmandos em cima do Ópera, ou quem tinha, de repente, mais carta na manga para poder reafirmar aquele espaço, ou tomar decisões políticas para reafirmar aquele espaço, que acabaram, tipo, a comunidade, no primeiro momento, quando há o pedido de demolição, que é 91, que a comunidade se surpreende com o pedido de demolição, o cinema estava pleno, rolando, né? Há um abraço em torno do Ópera, 2.000 pessoas, uhum. Colégios aqui do centro, 2.000 pessoas se mobilizam em torno do Ópera, uhum. então mostrou-se um... na verdade, o incêndio que acontece em 94, ele só se arrastou um pouco, porque era para acontecer antes, né? Claro. Era para acontecer uma demolição mais facilitada. Uhum. Pedir a demolição, aprovou, vai, né? Como uhum. geralmente algumas coisas são. Uhum. Então, rola pedido de demolição, rola esse abraço. Então, a partir desse abraço, tem uma mobilização da sociedade civil para defesa do bem. E aí começa a liminar, segurando para poder... mais um tempo, mais 60 dias, mais um ano, ou vamos esperar o processo de tombamento. E aí começam empurra, né, de quem defendia o patrimônio e quem estava defendendo o seu patrimônio ou defendendo, de repente, a especulação imobiliária, né, porque é uma zona privilegiada, né, no centro. Então fica esse empurra até que em 94, um período que estava amparado pela justiça ainda, não podia se... eliminar o prédio, como foi eliminado, de repente ele pega fogo, não, né? Aí pegou fogo. É. Tá bom. O documentário, é bom que eu... Mas deixa eu te perguntar antes, né? Deixa eu perguntar. O interesse pelo Ópera, por que surgiu o... Na verdade, por produzir cinema, inevitavelmente eu penso sobre as questões que são ligadas a cinema na minha cidade. Então, eu fui um frequentador do Ópera na minha infância, na minha adolescência. Isso é uma facada no teu coração. Não. Tipo, se fosse o Imperial, sim, eu me mataria. Porque o Imperial é o meu cinema do coração. Eu cresci lá dentro, jogando bolinha de gude lá dentro, dos 8 aos 11, né? Eu frequentava muito lá. Mas o cinema que mais tem efeito para a comunidade é o Ópera, né? Claro. Então, para mim, é um contato afetivo, é um contato até pequeno, assim. Eu tive na infância, Trapalhões, algum filme... de porno chanchada ali depois dos 18, ali com Monique Evans, coisas nesse sentido, né? Sim. Mas fica um aí por aí. Eu não participei nem do abraço, aquele lá, eu tava noutra nesse momento, né? Eu tava jovem e tal. Mas, tipo, verificando a história, a gente vê o tamanho daquilo que aconteceu. Para aquela época? Para aquela época, sim, 2.000 pessoas se mobilizarem, pararem aquela, sabe, aquilo ali para poder... se manifestarem, era uma coisa muito incomum, a gente vendo um período recém não, mas tipo... fazia pouco tempo, tinha saído anos, da ditadura. A gente estava muito de cabeça baixa ainda, né? Então foi uma atitude muito bonita, mas que tipo, não teve força política suficiente, né? Por isso que eu acho que hoje as coisas são um pouco diferentes, porque hoje a gente vem ver o poder público, no caso, que é um órgão que tem um poder... enorme de decisão nesse processo, mais aberto a diálogo, mais receptivo a essa questão de preservação de patrimônio. Né? Às vezes comete algum erro que outro, porque tem muita pressão da construção civil, do proprietário que quer seus direitos, sabe? Ou às vezes um processo de tombamento que começou um pouquinho atrasado, já dá na trave, sabe? Uhum. Então, a gente entende que tem algumas amarras ainda a ser feitas, mas a gente... Por isso que o documentário ele vem para consolidar, para falar da história do Ópera depois de 20 anos depois do incêndio, para a gente deixar que nunca mais, não deixar que aconteça nunca mais uma fiasqueira, né? Porque foi isso que aconteceu.
por não, não, não existia, por mais argumentos que se tinha, alguns grupos na época defendendo a demolição e não o tombamento, hoje, com tanta informação que a gente tem aí, não se sustenta. Então, hoje eu acho que se caísse um pedido de demolição, se o Ópera estivesse aí, caísse um pedido de demolição hoje, em uma semana ia ter uma mobilização em redes sociais, as próprias TVs aqui iam estar solidárias, a mídia está solidária, então acho que não aconteceria. E a gente, quer queira ou não, a partir de 96, no caso, um pouco depois do incêndio, a gente tombou 37 bens aqui em Caxias. Tem alguns outros que deviam ser tombados aí que a gente não conseguiu ainda, mas... E que foi, né? Ficaram para a história. É bom que a gente também sinta vergonha desses que a gente não conseguiu tombar. É. Mas a gente tem que sentir orgulho desses 37 que estão tombados, daqueles que estão em processo de tombamento, e da nova visão que a gente tem hoje, de um pensamento de entender que o patrimônio histórico, por mais que aquele bem é um bem privado, está na história de todo mundo que passou aqui por Caxias, cara. Eu falo que estou fazendo cinema, um documentário sobre cinema, cine ópera. As pessoas, tipo, me abordam, me mandam mensagem, me abraçam, choram, por lembrar do baleiro, cara. Isso é porra, bicho. Lembrar, cara, aquela cortina, uma senhora um dia me abraçou e disse, não, aquela cortina vermelha que a gente abria, era uma fantasia, aquilo, e chorou na minha frente. Então tu diz, porra, cara, isso é muito forte pra comunidade, né? Então, pensando também nisso, que eu não fiz um documentário panfletário, né? Tipo, dizendo, a culpa foi desse e foi desse, né? Não era essa intenção. Não é essa intenção, seria diminuir a história dele, que é muito maior do que isso. Do que esse incêndio, essa faísca aí que rolou. Então, o que eu faço? Eu conto a história dele, que vai de 21 até o pedido de demolição, que é 91, e aí começa, claro, uma discussão um pouco diferente. Então, eu como eu posso dizer, eu exponho para as pessoas, num documento só, o que aconteceu. Que foram muitas coisas que aconteceram entre 91, 92, com a última sessão, 93, com a demolição interna, que a dona também toma uma atitude precipitada, não poderia fazer aquilo, ela vai na madrugada e limpa lá dentro, sabe? Arranca cadeira, mezanino, telão, tudo lá de dentro, sabe? Festas históricas foram nessa demolição. Sabe, porque o processo estava lento. Então ela estava 2 anos também negociando com, primeiro com a gestão do Mansueto, depois com a gestão do Vanin, negociando e não chegava a lugar nenhum. Um dia ela, desesperada, tomou essa decisão, né? Precipitada. Na emoção, precipitada. E acabou, tipo, nesse momento que ela arranca tudo lá dentro, promove a demolição interna do espaço, aquele lugar está condenado nunca mais ser teatro nem cinema. É isso aí. E aí se fala, aí tem mais um ano e meio de discussão, isso já é 93, em torno da preservação da fachada. Só da fachada, podia virar até um shopping lá, ou até a garagem que está agora lá. Sim, mas poderia estar lá agora a garagem. Sim, podia. Só que ela deveria ter mantido a fachada do teatro, que é isso que está na memória, é isso que se considera patrimônio material como um bem. Tem aqui a Chácara dos Ébeles, aqui pertinho da prefeitura, né? Isso. Eu nunca entrei lá dentro, entendeu? Mas a minha vida inteira eu passei aqui na frente e estava aquela casa embelezando a cidade, sabe? Linda. Nossa. Arquitetura. Lindo. Hoje ela está coberta por prédios. Então, é a minha memória também. Não quero ser egoísta de querer que ela fique lá por causa da minha memória, mas não é a minha, é a memória coletiva da cidade. Então tem que achar um meio termo, sabe? Então a gente tem que fortalecer a legislação, que houve um fortalecimento com os índices construtivos, né? Que outros bens estão sendo tombados, porque tem um ressarcimento adequado, né, para que isso aconteça. Ninguém sai perdendo, a comunidade ganha e o proprietário também do bem não perde, né? Vamos falar mais de cine ópera, da produção, enfim, de toda a concepção aí desse documentário, mas antes eu quero ouvir mais os meus amigos da Catavento aí. O que estão preparando para a próxima música? Agora a gente vai tocar a primeira faixa do nosso disco de estreia, o Last Youth Against the Rush, a música Seesaw. Vamos ouvir então, Seesaw. You should meet me, you know how. Make a toast about those downs. Sat there waiting, passed a by, hurry up,
that is low down. Raising days, replace it again. I'm out of time, I'm out of you. I'll take a walk on a seesaw. Come along, we could rotate until dawn. Take a trip on a seesaw. Muito bem, essa foi a banda Catavento com a música Si Sol, é isso? Isso aí, é a música do primeiro disco. E vocês, nesse sentido de produção, vocês estão com... Você falava antes, na primeira música, o Boaventura, sobre um disco que vocês estão aí divulgando. Fala desse disco, por favor. Isso, então... Chá? O disco que a gente está trabalhando ainda em cima e divulgando ele bastante é o Last Chief Against the Rush, que é o nosso primeiro disco, que foi lançado no início de 2013. E o chá, que você acabou de falar? O chá, a gente está... Início de 2014. A gente... Início de 2014, enfim. É, o chá que a gente tá gravando ainda. Tá no processo agora de gravação das guitarras e depois vai pro processo de vozes e a gente espera lançar o quanto antes, assim. O trabalho que Qual é a previsão que vocês acham que saia um novo trabalho? Esse ano. Entre fevereiro e dezembro de 2020. Legal, bacana. Bom, depois a gente vai falar mais, bater mais um papo com a banda Catavento, também ouvir mais som da banda Catavento, mas antes a gente vai direto para a agenda cultural. Confere. O fotógrafo caxiense Severino Schiavo lança no dia 4 de março, às 20 horas, sua primeira obra literária Videiras de Papel, em conjunto à exposição homônima. Período de visitação é de 5 a 27 de março na Galeria Municipal de Arte na Casa da Cultura. A Companhia Municipal de Dança comemora 17 anos apresentando o espetáculo Discoteque. Você pode conferir de 12 a 15 de março na Sala de Teatro Professor Valentim Lazzarotto, no Centro de Cultura Dr. Henrique Ordovás Filho. A mistura de milonga, jazz, vaneira, rock, samba e diversos outros gêneros musicais está no mate musical do grupo Masbá, que tem show marcado para o dia 8 de março, às 20 horas, no Teatro Pedro Parente, na Rua Doutor Montauri, 1333. Muito bem, essa foi a agenda cultural e tem as opções para você na programação de fim de semana aí pela cidade de Caxias do Sul. Voltando a conversar sobre cinema, ou melhor, documentário, com o cineasta Robson Cabral. Robson, fala do processo de produção do documentário, como é que foi? Na verdade, começou então, com a pesquisa lá em 2011, né? Então, depois que eu me apaixonei pela história do cine ópera, eu tive que mandar um projeto, eu encaminhei ele para a Lei Rouanet, né? Então, é um projeto que é aprovado pela Lei Rouanet, tem patrocínio da Visate. Isso foi em 2012. E a partir disso eu comecei a peregrinação para captação de recursos do filme, né? Essa peregrinação é complicada? Ela geralmente é complicada, e nesse caso ela ficou mais complicada ainda, porque muitos me perguntavam... É um assunto melindroso. O que tu vai falar sobre o ópera? Tanto que eu tive que, no meio do processo, mudar o nome do documentário, né? O projeto que eu tinha aprovado por Lei Rouanet se chamava Ópera Maldita, com esse mesmo teor, e tinha esse mesmo teor de ódio aí que tem no nome, né? Só que daí, com o passar do tempo, pesquisando mais, eu resolvi mudar o nome do documentário para Cine Ópera Memória e Identidade e contar toda a história dele, que vai desde o Apolo até o incêndio. A princípio, eu ia contar só o período do incêndio, que é da demolição de 91, pedido de demolição, até 94, por isso a Ópera Maldita, que é o período... que tem um monte de histórias bonitas lá, mas essa ópera foi maldita, né? Essa dos últimos 3 anos, né?
E daí, como para mim poder dimensionar esse período de 91, 94, eu preferi então contar o que aconteceu antes para a pessoa entender o tamanho daquele lugar, né? Para entender o tamanho da aberração que foi. Não foi só tipo, ah, um descaso com o patrimônio? Ah, isso é tão corriqueiro, né? Mas não foi um descaso com a nossa história, né? Foi um descaso... Mexeu com a história do município. Com a emoção das pessoas, com a história viva das pessoas que foram ali e viram coisas desde, não só de cinema, mas desde Calbi Peixoto, Angela Maria, Dercy Gonçalves, Elis Regina, desfilavam pois ali, é, sabe? Elis Regina veio cantar. O Jango veio aí discursar, sabe, em 69. A UPS fez sua inauguração ali em 67. Então tem inúmeras histórias de coisas importantíssimas que aconteceram na cidade, dentro desse do Apolo e do Ópera, né? Então, falar do Ópera é falar da história da cidade. Da cidade. É, isso é inevitável. E a produção, assim, a parte técnica, como é que foi? Cara, ela tem três etapas. Uma etapa é a etapa das entrevistas, que elas servem... Eu tenho duas etapas de entrevista. Uma que são entrevistados técnicos, que eu entrevisto jornalistas da época. Quatro jornalistas, que é a Marley Ferreira, o Dinarte de Borba Albuquerque, o André Constantin e a Ivanete Marzaro. Falo com os professores e historiadores Maria Beatriz Pinheiro Machado e Marcelo Caon. E falei com os arquitetos, Nelson Vasques, que é arquiteto, que era presidente do COMPAC, do Conselho de Patrimônio Histórico na época, e o Carlos Alberto Sator, que era da Sociedade de Arquitetura, né, Sociedade Civil, né, representante da Sociedade Civil de Arquitetura, também arquiteto, que estava muito à linha de frente naquele período. Né. A partir dessas entrevistas eu tive um norte histórico e técnico do que aconteceu. Aí eu fui diversas vezes para a praça, para a parada mesmo do Ópera, entrevistar pessoas atrás de lembranças. Não são coisas que eu acabo usando no filme, mas que servem para minha compreensão da dimensão da emocional daquilo. Né? Então, tem algumas reportagens que eu fiz na praça, e principalmente no entorno do Ópera, indagando as pessoas se elas sabiam o que era o Ópera ali, que estava ali. Muitas sabiam do que se tratava e todas lembravam de filmes que viram, de situações que das óperas últimas que passaram ali. Então, a comunidade muito envolvida. Então, essas entrevistas que daí serviram de norte para mim entender como é que eu ia construir o documentário. Eu pesquisei, então, sobre filmes que passaram no Apolo, né? Então, eu quis utilizar imagens de filmes antigos também. Para costurar o documentário. Claro. Então, eu tenho... só que tinha que ser filmes de domínio público, né? Uma questão de direito autoral, ia não ter grana suficiente para poder botar mais grana nisso. Então, eu achei filmes que passavam na época do Apolo, né? Os fantasmas do Apolo que voltaram agora, né? Então, eu dou uma costurada com alguns filmes da época. Tarzan, Flash Gordon, Os Conquistadores do Oeste. Tinha muitas séries, que a gente hoje é acostumado a ver as séries televisivas. Tinha séries para cinema na época. Então, tinha 30 capítulos do Tarzan passando durante 2 anos. O cara vinha num domingo, depois ia no outro e ficava acompanhando. Isso, Flash Gordon, Conquistadores do Oeste, Tarzan. Então era muito comum. Nos anos 30 e 40, no Apolo, tinha os bailes, cara. Então os bailes aconteciam ali na cidade. Bailes do juvenil, principalmente, aconteciam ali. Imagina que o assoalho do Ópera é inclinado por causa do cinema, né? Mas quando eu recebi os bailes, tinha um dispositivo hidráulico lá que deixava o assoalho plano, cara. Bah. E aí só arrastava as cadeiras e a festa comia, e um fosso com a orquestra tocando. Então era muito comum no início do Apolo o cinema sendo projetado e os caras tocando ao vivo ali. Como é que me destrói? E tudo isso foi destruído, né, cara? A arquitetura, quem conheceu a arquitetura do Cine Ópera, pô, delira quando lembra, sabe? Porque tinha 3 andares de mezanino. É, tu imagina pra época dá pra dizer que é um teto. Hoje a gente fala muito em teto retrátil, né? Uhum. Era um assoalho retrátil. Pô, pra época, pô, que assoalho isso? Dos anos 30, pô. Que é isso? Como é que os caras me destroem? Então tem esses elementos fundamentais da história do cinema que tornam isso uma ópera trágica mesmo, né? E o documentário... Quem puder reassistir ele, né, já que foi exibido, vai notar que ele é tão trágico e cômico e irônico e tratado de forma humorística, uma forma leve também, né, porque eu não fico, como eu te disse antes, eu não sou panfletário, né, eu não quero ficar
metendo o dedo, eu quero mostrar a situação, e aí cada um sai na sua roda de bar e rememora os fatos e faz cria a sua analogia quanto ao filme, né? Então eu já sei que hoje que o filme sendo exibido, né, ele acaba, é o momento que eu perco ele, né, que ele já morreu para mim, ele tá na mão dos outros e eu vou estar suscetível a uma análise de qualquer um, né, porque daí tem envolvimentos emocionais, né? Claro. Vamos ouvir mais uma da Catavento, depois a gente fala mais sobre esse documentário do Robson. Catavento, conosco no programa hoje, aqui no Cena Aberta, e eu tenho aqui no violão, que na verdade é o tecladista da banda, o Johnny Boaventura, e lá na ponta, na percussão, o Lucas Bustinci. Qual é a próxima, Boaventura? Vamos tocar Cities Angels agora. Cities Angels, Cidade dos Anjos. Isso aí. Vamos ouvir então. Heavy body, heavy hand, hard to hold it on my neck. City's angels on command, happy virus growing. Sun, star, sun, star, sun, star, sun. Swimming deep on sweaty pools, shadows shaking on my neck. Hard shadow, wet body, wet. Hard wind, hard. Body shadow, bow. Banda Catavento e a música Cities Angels, muito bacana. Olha, antes de a gente voltar a falar sobre o documentário do Robson, tem uma matéria aqui hoje no programa que vai falar de um assunto para cachorro, como eu disse no início do programa. O que acontece? Tem uma empresa aqui em Caxias do Sul que adestra cachorros e os caras, os donos, resolveram fazer uma ação beneficente. O que eles fizeram? Pensaram lá em pegar sucata de computador e construir casinhas para os cachorros. E aí o cara teve a ideia de convidar uns artistas da cidade para cada um dar o seu toque artístico nessas casinhas e depois pegar essas casinhas e vender na internet, fazer um leilão na internet, e os recursos eles vão doar para entidades que cuidam dos animais. Bem legal. Vamos acompanhar a matéria do Bruno então? É isso aí, Luiz, a gente está aqui com o Alan Atos, ele que é um dos responsáveis pela empresa The Walking Dog aqui em Caxias do Sul. Alan, tudo certo? Tudo certo, graças a Deus. Conta um pouquinho aí para o pessoal de casa, o que é a The Walking Dog? Bom, a The Walking Dog ela já surgiu já, em São Paulo já há um tempo atrás. E a gente resolveu trazer essa oportunidade de nicho de mercado para Caxias do Sul, onde já existia uma demanda bem grande, né? Então, relativo a isso, a gente resolveu inserir em Caxias. É um serviço bem VIP para um pet. Como que funciona? A gente faz passeios filmados, onde o cliente tem acesso toda a filmagem no celular e um aplicativo no celular que demonstra toda a rota e o percurso que o pet faz. A gente faz um atendimento VIP na parte de adestramentos também, adestramentos básicos para comandos e passeios, e atendimentos VIP em casa, no, na casa do cliente, fazendo banhos e tosas. E
muito legal. Alan, esse tipo de mercado, como é que tá essa adaptação aqui em Caxias do Sul? Porque é uma empresa bastante pioneira aqui no assunto. Sim, ela é. E a gente, graças a Deus, foi pioneiro na cidade, até porque não tinha nenhuma relacionada ao serviço. E a aceitação foi bem grande de início, de imediato, até porque a gente conseguiu alavancar bastante clientes de início, né? Então, só tenho a agradecer o pessoal, até porque o pessoal em Caxias considera muito o pet e acha que o serviço é importante para o animal também, né? Legal. Alan, a The Walking Dog também está envolvida nesse projeto social que envolve o leilão com as casinhas de cachorro. Conta um pouquinho para a gente sobre isso. Exatamente. Parte de uma ideia onde a gente vende casas, né, de animais, o que a gente chama de eco-vintage. Tanto para gato quanto para cachorro, elas são totalmente recicláveis, né? Então a gente são ecologicamente corretas. E a gente resolveu fazer um leilão onde a gente escolheu 5 artistas da cidade para estar prestigiando esse tipo de trabalho e também fazendo a parte social de cada um, que todos devem ter, né? E a partir daí a gente resolveu fazer esse leilão que vai ficar vigorando em um mês. Quem der o maior lance vai levar uma das casinhas dos artistas renomados e conhecidos na cidade. E graças a Deus a gente conseguiu pegar os melhores e mais influentes. E a gente espera estar ajudando duas entidades, que é a APAC e a APAC de Caxias do Sul, que são duas entidades que são relacionadas a animais, né, que de rua, que a gente tem que fazer a nossa parte, né? A gente tem que, de alguma maneira, estar incentivando esse tipo de trabalho até para outras pessoas e outras empresas que devidamente têm o seu dever com essa parte, né, social. Muito bacana. A gente está aqui com um dos exemplares, isso, que vai ir a leilão. Gostaria, Alan, então, tu explicasse um pouquinho do trabalho que vocês desenvolvem aqui na The Walking Dog. Outra coisa que a gente pode comentar também é que as almofadas também envolvem o trabalho de uma outra pessoa, é isso? Isso. A gente fez uma parceria com a Taristani, que é uma amiga nossa, ela é designer, né? E ela se engajou no projeto, até porque é um momento em que a gente tem alguma coisa para fazer pelo próximo, seja ele humano ou animal, né? Então, ela como ela tem esse dom aí de mexer com costuras e design, a gente resolveu fazer uma parceria com ela. 100% também, nada que a gente está arrecadando dinheiro, até porque a gente vai ser tudo auditado, né? Vai ser tudo, inclusive o momento da entrega dessas casinhas será na Casa Maria Lorenza, né? Onde a gente tem um espaço bastante que a gente pode citar também, que é um espaço bacana aqui de Caxias do Sul. Isso, é um espaço que é voltado até para o mundo pet também, né? Existem ali desfiles e eventos para cachorros, então o pessoal que tem o seu pet já conhece a Casa Maria Lorenza, que fica localizada ali na Moreira César. Legal. Como é que vocês fizeram para arrecadar? São todas, excepcionalmente, carcaças de televisão ou tem algum outro tipo de material? Perfeito. A gente, nesse estilo de casas eco-vintage, a gente trabalha com dois tipos de segmento, que é a TV, monitor antigo, e o computador também, monitores antigos, né? Então, o que acontece, Bruno? A gente faz um trabalho chamado eco-vintage, que é uma casinha reciclada em cima de um trabalho chamado decoupage, que é um estilo de colagem, né, que é feito, chama-se decoupage até porque foi inventado na França, né? É um estilo de arte de figura sobre figura, né? Então aqui, como tu pode perceber, a gente está fazendo uma espécie só de cachorros, né, mais de 100 raças de animais, e a gente está fazendo isso aqui só para cachorros mesmo. Essa aqui vai a leilão, né, até mais uns 5, 6 dias ela já fica pronta. E a gente conversou também com um dos artistas envolvidos, o Augusto Basso. A gente foi até o espaço dele, conferiu um pouco do trabalho que você aí de casa confere agora. Meu nome é Augusto Basso, sou artista visual. Trabalho com pinturas em diversas superfícies, pinturas em tecidos, em telas, quadros e etc. Projeto com arte, com spray, grafite, e até eu fiz um curso de aerografia que me especializou mais na arte, e amigos vieram em busca do meu conhecimento para ajudar nessa ação social com os animais,
A gente está fazendo uma pintura de animais, com gato, cachorro, em carcaça dessa televisão. Tu leva isso, então, daqui para frente como uma profissão ou como é que é isso? Levo como profissão, mas não tenho muito acesso a isso no momento. Então, sempre tem que buscar outros, a terceirizar outras coisas, além da arte, porque viver só da arte na região onde a gente vive, não tem como. Augusto, conta pra gente, estava mostrando um pouquinho antes aqui o trabalho dele aqui nessa carcaça de televisão. O tipo de materiais tu usa, aquela máquina que você utiliza, o tipo de cores, como é que é isso? Eu uso spray, eu uso tinta acrílica, à base da água, eu uso aerógrafo, dependendo eu uso pincel, eu uso caneta posca, eu uso o que tiver de material nas minhas mãos, eu uso. Faço bastante trabalho com stencil, então se usa bastante estilete também, lápis, óbvio, para fazer os rascunhos. E o que tiver à mão e tiver, faça cor e é isso aí. Legal, a gente pode mostrar aqui, por exemplo, essa carcaça, ela foi pintada, a carcaça era preta, foi pintada de branco, é isso? Isso, ela foi pintada de branco, de spray e os desenhos foram feitos com rascunho, a lápis, depois eu usei uma caneta posca e ainda tem que acabar, né? Tem que fazer, tem que colorir, daí eu acabo colorindo independente. Se eu puder usar o aerógrafo, eu uso o aerógrafo, senão eu diluo a tinta e uso com pincel mesmo. Legal, e para esse tipo de material, tu tem que usar algum tipo de tinta especificamente por ser esse material, assim, uma carcaça de televisão, como é que é isso? Na verdade, ela precisa ser uma tinta acrílica para plástico, né? Porque se eu pegar eu uso bastante tinta diluída para tecido, que se eu botar aí, ela vai escorrer, ela vai lavar, vai sair rapidinho. E depois de tudo, se eu não usar um verniz com o dedo, só com a unha, ela vai sair. Então tem que ter um cuidado com a tinta e com o que tu usa depois da tinta também, para ser durável, né? Muito bem, esse é um pouquinho do trabalho do Augusto Basso, para quem quiser entrar em contato com ele aqui para contratar, para fazer algum serviço. Ele que também trabalha com grafite. Augusto, fica o espaço, como é que a gente faz? Telefone de contato seria 9214-5081, pelo e-mail augusto.basso@outmail.com e no Facebook por Augusto Basso. O contato fica por lá. Tá, então, esse é um pouquinho do trabalho do Augusto Basso. Ele também trabalha aí com trabalhos particulares. Se você quer personalizar aí sua camiseta, fazer um trabalho aí na sua casa, na sua sala, entre em contato com ele. A gente vai terminando aqui a nossa conversa com o Alan. Gostaria de agradecer, Alan, por nos receber aqui na The Walking Dog e sucesso no leilão. Primeiramente, quem tem que agradecer sou eu, até pela oportunidade de divulgação aí do nosso trabalho e também do projeto social, que é o mais importante nesse momento, né? Gostaria de deixar aí a todos um convite para curtir a nossa página no Facebook, The Walking Dog, no Instagram, The Walking Dog Caxias, telefones de contato 995-5-3754, 9190-3769. Temos também uma parceria com a Vet Pet na Rua Tronca, número 1042, com a veterinária Andrea Giacomelli, que é a nossa parceria e faz toda a supervisão técnica do nosso trabalho daí, né? Muito bem. Essa então é um pouquinho aqui da The Walking Dog. Eles, além de serem envolvidos com esse evento aqui de leilão com a casinha de cachorro aqui em Caxias do Sul, também fazem esse trabalho de passear com os cachorros aqui em Caxias do Sul. Fica a dica então. Nós voltamos aos estúdios do Cena Aberta. É com você, Luiz Cláudio. Muito legal, hein, gente? Valeu, Bruno. De volta com o meu amigo Robson Cabral, que fez aí o cineasta que fez o Cine Ópera Memória e Identidade. Qual, Robson, a linguagem? É uma linguagem jornalística nossa aqui dos jornalistas ou não? Qual a linguagem que você usou? Não, eu já aviso porque eu não sou jornalista. Tu não é jornalista, tu é cineasta, não, né? Sou historiador, não. Sim. Sou filósofo, nem professor, nem psiquiatra. E não tem a pretensão. O meu cinema querido, como eu falei, é o Cine Imperial. Sim. Não, na verdade eu sou um artista visual e o que eu faço no documentário, na verdade eu me apropio dessa linguagem documental para contar uma história. Legal. Né? Um documentário, por mais que alguns insistam que seja a verdade, nunca vai ser a verdade. Verdade é o que aconteceu. É um flerte sobre a história, né? Legal, é verdade. E tem o filtro do artista
Sobre a tua ótica, né? Conduzir, na verdade, é pegar a história do ópera e criar uma linguagem a partir daquela história, né? É quase... O artista, nesse caso, é quase como um gigolô, né? Ele se apropria daquilo ali para contar uma outra história, né? Que necessariamente, por ser arte, a arte e realidade são coisas que caminham em lugares distantes, não, né? Necessariamente deve, pode, tem, mas, que ser fidedigna, né? É, mas que a gente sabe que a natureza da arte, a arte está a serviço da vida, né? De alguma forma, então o que eu quero com ele... Eu, como artista, eu estou propondo um olhar sobre o documentário. O documentário... É o objeto de arte, mas, tipo, o fim está no público, né? Então, só a arte, ela serve, ela fecha mesmo, o fim dela, o objetivo dela é o público, é chegar no público. Cara, é chegar no público o olhar do artista, né? Que não é o olhar da verdade, que também não é para ser um olhar jornalístico, porque o olhar jornalístico aí é mais complicado, né? Aí a pesquisa ia ter que ser um pouco mais criteriosa. Eu posso jogar com as palavras, falar algumas situações com mais naturalidade que o jornalista, né? O jornalista, ele vai ter que pelear muito para ter certeza daquela fonte para sair falando. Então, a arte me permite trabalhar com metáforas, né? Que daí eu jogo, como eu trabalho direto, o filme tem muita metáfora, né? A todo momento. Então, eu jogo para as pessoas essa compreensão, né? Se alguém entender alguma coisa, para A ou para B, você... O entendimento foi teu. O entendimento foi teu. Eu só propus, claro, né? Eu não quero entregar um objeto de arte e explicar, né? É a mesma coisa que como o cara declama poesia e depois ele quer dizer, o céu azul, eu quis dizer que era aquilo, roxo. Aquele outro. Tu não quer ser o dono da verdade. Nem devo, né? Não quero, não devo. E ainda na posição de artista, aí mesmo que eu estou distante dessa verdade. Eu estou ofertando é com a emoção, com o sentido estético, né? Beleza. Agora, você, na última sexta-feira, o Robson lançou na Ux, né? Foi isso, na Ux, o lançamento cinema. No cinema, o documentário. Agora, quais são os passos para as pessoas assistirem? Uhum. O que você vai... Em que sentido, em que direção você vai caminhar agora com o teu documentário debaixo do braço? Como é um documentário que eu pensei ele pensando na cidade... Não tenho pretensão nenhuma de segurar ele, não disponibilizar na internet. Botar numa gaveta. Para poder também circular em festivais e ganhar elogios por aí, que podemos, eu acho que não rodar me interessa. Podemos rodar ele aqui depois, na TV Câmara? Com certeza vai ser disponibilizado para cá. A tendência é que nos próximos dias, agora, no próximo mês agora de março mesmo, ele já vá para a internet, né? Como ele está dividido todo em atos, né? Ele é apresentado como se fosse uma ópera. Então eu tenho um prólogo que fala do primeiro momento, e aí eu tenho o nascimento do ópera, e aí começa aquelas novelas todas em torno da demolição e do incêndio, apresentado como se fossem atos. Qual é o total de... O total de tempo é 2 horas, porque são sete atos de 15 minutos, né? E mais um prólogo e um epílogo um pouco menor, né? Legal. Então, na verdade, ele está sendo apresentado, foi apresentado no cinema... para poder apresentar para a comunidade, né? Mas ele tem o foco à internet, né? Então ele foi focado, pensado também, até a própria linguagem que ele se utiliza, para ir ser disponibilizado na internet o quanto antes possível. Então semana que vem a gente depois informa vocês aqui da TV quando está disponível e depois traz uma cópia do filme para ficar, se há interesse de vocês, ficar rodando aqui também, né? É o que eu ia te botar numa roubada, então quer dizer que já dá para depois do programa agora anunciar com vocês o documentário do homem? Não dá. Ainda não, então vamos segurar. A gente prefere fazer algumas coisas de valorizar a divulgação de cada ação, né? Claro, que a gente consegue claro. Multiplicar essa informação. Então agora o foco foi a exibição do lançamento dele no cinema. Daqui a pouco, de repente, a gente vai fazer mais uma exibição aqui no cinema do Ordovás, a gente já tem meio marcado com o Conrado, e a partir disso automaticamente vai para a rede e a gente tem mais um motivo para poder voltar aqui na TV Câmara e mais um motivo para poder ir para as mídias e falar sobre patrimônio, né? Legal. Que é isso que a gente quer, provocar as pessoas a olharem mais pelo seu patrimônio, né? Porque legal. É isso que serve. A gente precisa, né? Nossa. O patrimônio histórico de uma cidade, né? Conta, o nome já diz, né? Nossa. Conta a história da cidade e a gente tem que ter todo um cuidado. E como os meninos aqui, a gente está falando de patrimônio material, os meninos que se apresentam aqui, eles são o patrimônio imaterial da cidade, que às vezes também não é reconhecido, seja de produção, no caso deles é de produção musical contemporânea, né? A gente tem ainda um reverb da produção imaterial italiana ou gauchesca e ainda não consegue conceber a música produzida hoje, por os vários nichos que a gente tem, como algo legítimo, né? Então, eu vejo o pessoal do povo da Catavento,
o esforço que eles têm para poder legitimar, se legitimar na cena, sabe? Então, é um trabalho incessante que eles fazem, sabe? É verdade. E que não vão parar e vão continuar até que tenha uma compreensão, né? A gente gosta muito porque a gente gosta de levar o nome da cidade, assim, para fora. E é interessante porque onde a gente sai também agora tem sido relacionado, né? De Caxias está sendo uma nova cena, assim, de estar existindo uma nova consciência na cidade. Vocês estão ouvindo isso lá fora, ô Guadalupe? Sim, sim. E tem... vocês têm essa preocupação de chegar lá no, na cidade de fora de Caxias do Sul e dizer, ó, nós somos a Catavento de Caxias do Sul? Ah, com certeza. Acho que pelos próprios... a própria história da cidade nos últimos tempos, assim, de ser uma cidade muito... na área musical, ser voltada muito para as bandas covers, assim, e agora está existindo uma cena... cada vez mais efervescente, crescente dentro da cidade de bandas autorais, é assim, sim. Consegue ser criada essa identidade cultural da cidade, é interessante muito para levar isso fora, assim. Muito bacana. O programa está chegando ao fim, mas antes de encerrar, a gente teve no último programa da semana passada aqui, a banda Tantan África, que a gente falou exclusivamente do assunto música daqui, e a banda Catavento... a gente convidou, já estamos há algum tempo tentando trazer os meninos para tocar aqui e eles, por coincidência, também estão no Música Daqui. Isso, isso. Vocês estão nesse projeto, né, gurizada? Isso, a gente toca domingo com a Cusco Baio e depois tocamos no Imigrante também, aí só a gente vai ser... Sim, no Imigrante na quinta-feira, dia 5, e com a Cusco Baio na UX, no estacionamento da frente da UX TV. Isso aí. Legal. Bacana. Projeto bem legal também, assim, que consegue... Para vocês, como é que vocês veem esse projeto? Então, é interessante porque é legal explorar os espaços públicos com música, com arte, com qualquer essas... qualquer manifestação cultural. Isso, né? Essas manifestações artísticas são ótimas, assim, ocupando a cidade com pessoas e lugares que não são muito frequentados, às vezes, por nós, por serem lugares turísticos, né? A gente acaba, às vezes, não frequentando muito a Casa de Pedra, o Imigrante, o Museu do Imigrante, assim. E é legal tá levando essa galera aí. E como tem muitas bandas diferentes e vários estilos, consegue agregar... reunir um monte de público. Muitas pessoas, assim, pessoas diferentes para se conhecer. Uma iniciativa bem legal. Bacana. O programa está chegando ao fim. Eu quero que vocês, o pessoal da Catavento, dê os contatos aí para a galera acessar e conhecer o trabalho de vocês, por favor. Isso. Nós temos o Facebook lá. Pode procurar pelo Honey Bomb Records. Como é que é? Honey Bomb Records? Honey Bomb Records. Ah, Honey de isso, de, é Bomba de Mel. Ah, isso aí. Isso que é o nosso selo aqui e a gente tá tentando trabalhar com bandas também. E ali, por ali vai achar já grandes caminhos para encontrar outras bandas como a Cusco Baio, a Donis Primata, Space Donis, o Catavento. Enfim, ali é o nosso reduto, vai estar todo mundo ali. Legal. Quero agradecer também a presença aqui no nosso programa no Cena Aberta do Robson Cabral. Robson, obrigado e sucesso nessa empreitada, tá? Legal, valeu. Bacana receber você e sucesso aí no Cine Ópera Memória e Identidade. Obrigado, bom estar aqui. Espero você trazer aqui para nós uma cópia para a gente mostrar esse documentário para os nossos telespectadores da TV Câmara, Canal 16. A gente está encerrando o programa de hoje, agradecendo a todos que estiveram conosco, dizendo muito obrigado, obrigado pela companhia e até o próximo encontro. E a gente se despede com a banda Catavento. Valeu, gurizada. Obrigado. Valeu, valeu. Someone kicked my hand. I just blur it out my right. And you're about to walk, and I realize the fall is all mine. Over a day, pretty lies and minds in it. That day, pretty lies, I'll ask for it. Breathe the rubber to have a strong allergy. Breathe the liquid and suck in my energy. Sad because it tickles me. Look over cause I gotta leave. I'm tired enough to run out now.
blurred day, pretty lies and minds in it. Pretty lies, I'll last forever. Breathe, you're able to have a strong allergy. And breathe, you're looking and sucking my energy. Sorry because it tickles me. Look over cause I gotta live. I'm tired enough to run out now.